Olá, caros amigos, sejam bem-vindos ao projeto Recital de Violão Temático, que tem como objeto de estudo e de pesquisa a obra do nosso grande pajador Noel Guarani. O projeto é financiado pela Lei Aldir Blanc, em parceria com a Prefeitura Municipal de Ijuí. Provém também de uma pesquisa que eu já havia feito na universidade, na UFSM, no qual eu apresentei partituras e transcrições da obra da discografia do Noel Guarani. Estamos, neste primeiro momento, fazendo a pré-divulgação desse projeto. Iremos mostrar entrevistas com personalidades, pessoas que conviveram com o Noel Guarani, pessoas que apreciam o trabalho dele, são estudiosos também da obra do nosso grande Noel Guarani. Então vocês aguardem nessa primeira etapa e vamos lançar em breve nas redes sociais. Vocês vão ver as entrevistas que vai ser feito com essas pessoas aí. Eu vou deixar agora meio em segredo por enquanto, mas já estamos na produção desta oficina, né, meio virtual também, que vai ser disponibilizado via internet para todos vocês. Então fiquem no aguardo aí que eu em breve estarei divulgando o primeiro programa que estaremos gravando aí com as personalidades aí que conviveram com Noel, né, que são estudiosos e que tem alguma coisinha a falar da importância desse trabalho que Noel fez, né, nos quesitos da musicalidade missioneira, o porquê do envolvimento de Noel com a questão indígena também, né, e em que ponto eles consideram Noel, né, um precursor da questão da música missioneira. Além disso, vamos falar bastante de violão, vamos falar bastante do estilo que Noel tocava o violão e vamos trazer também transcrições da discografia de Noel Guarani para que vocês aprendam a tocar parecido com o que Noel fazia. E onde eu consegui, durante um curso de especialização na Universidade Federal de Santa Maria, fazer transcrições dessa discografia aí, e com orientação do Marcos Corne Correia, no recital de violão, e do Lúcio Mota, na pesquisa, né? Agradecer então assim, toda a dedicação dos professores, dos colegas que estão aí, né? Dizer muito obrigado por tudo, essa acolhida nesse curso, né? Para mim está sendo muito importante esse dia de hoje, um dia que me preparei muito, né? E faz muito sentido para mim estar tocando esse repertório. Música.
Então, nessa primeira etapa estaremos apresentando aí um pouco da biografia, né, desse compositor que foi muito importante para a nossa música. E também falarmos de uma grande máxima, né, que Noel divulgava a respeito da música. Qual é que era a atitude que o músico deveria ter, né, conforme a sua ideologia e as suas ideias, que é o contexto do cantar opinando, né? Então, por que que Noel adotava todas essas ideias, né? Por que que ele defendia? É isso que nós vamos tentar trazer para vocês durante esses programas que estaremos lançando aqui na internet, aqui no canal, que vai falar sobre a discografia do Noel Guarani, entrevistas a respeito das músicas, da música missioneira, do cantar opinando, né? E a importância do índio na música missioneira e nessa obra, né, defendida por Noel Guarani, que foi um dos precursores aí da música missioneira, e os outros também que foram importantes músicos e contribuíram para esse tema, esse grande tema, né, que é o missioneirismo, a música missioneira e a identidade musical, né, que foi criada aí através dessas pesquisas do grande mestre. Então estaremos tocando algumas músicas também para vocês aí durante a apresentação desse projeto, tá? Então é a Lei Aldir Blanc que contemplou o nosso projeto de pesquisa e estamos aí divulgando já o primeiro vídeo a ser produzido para vocês aí. Um grande abraço e prestigiem aí a primeira música que estaremos tocando do Noel para vocês aí. Feito, um grande abraço, prestigiem o projeto aí. Aplicaremos o ritmo da chamarrita em uma música intitulada Bailanta da Siaxinica, recolhida do folclore pelo grande músico e compositor Noel Guarani. Falaremos também sobre a introdução da música Bailanta da Siaxinica. Acompanhem a tablatura e a partitura da introdução da música, onde colocaremos os solos para vocês. Será executado inicialmente de um modo lento e depois será tocado ao tempo para que todos consigam compreender como que fica a música. O solo 1 começa no tempo 4 do compasso 4x4. Então a gente vai contar 1, 2, 3, 4. Em cima do tempo 4, nós vamos fazer um pequeno arpejo em cima do acorde do Mi maior, floreando de cima para baixo, ou seja, da corda mais grossa até a mais fina, utilizando as notas Mi, Si, Mi de novo, Sol sustenido e Si. O arpejo ficaria assim: 1, 2, 3, 4. No compasso 2, teremos as notas Mi, Ré sustenido, Dó sustenido, Si, Lá, Sol sustenido, Fá, Mi, Ré sustenido, Mi, Fá sustenido, Mi, Ré sustenido, Dó
sustenido, si, dó sustenido, ré sustenido, mi novamente, fá sustenido, sol sustenido, lá, si, dó sustenido, ré sustenido, mi, uma semínima aqui, agora duas colcheias, a nota vai ser si, dó sustenido e si de dois tempos. Então, novamente, o solo tocado ao modo lento, um, dois, três. Mais uma vez no modo lento, um, dois, três. Agora faremos o solo ao tempo. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três. Este então é o solo da introdução da música criado pelo nosso grande mestre Noel Guarani. Vamos então acompanhar a aplicação do ritmo Chama Rita na música Bailanta da Seaxinica do compositor Noel Guarani. Caríssimos ouvintes, neste momento estaremos realizando as canções que estavam programadas para serem apresentadas para ilustrar o contexto deste primeiro programa. Trazemos então a música Bailanta da Seaxinica, de Noel Guarani. Moças que vieram do outro lado desta ilha e carregá-lo atravessou o Uruguai. Tem muitas moças que vieram do outro lado desta ilha e carregá-lo atravessou o Uruguai. Se alta Cília vai trazer a filharada pra dançar até a madrugada com os filhos da Seaxinica. O Posidônio construindo telesforo só por causa do namoro com as primas da Seaxinica. O Posidônio construindo telesforo só por causa do namoro com as primas da Seaxinica. Sou moço, guitarreiro e preparado, já arrumei tudo
emprestado, meus amigos não falharam. Tenho certeza que vou ser o bom da sala. Pena me faltaram bala que faz tempo me roubaram. Tenho certeza que vou ser o bom da sala. Pena me faltaram bala que faz tempo me roubaram. Batata e um panelão de puteiro. Por isso eu digo, só no baila quem se achica. O baile da se achinica é o fandango missioneiro. Por isso eu digo, só no baila quem se achica. O baile da se achinica é o fandango missioneiro. Por isso eu digo, só no baila quem se achica. O baile da se achinica é um fandango missioneiro. A ambição, por mais uma noite de luxo nos palácios da Europa, a posse de terras, o ouro, a prata, o perfume, o pau-brasil, a manutenção da vida de garbos para a elite, foi o propulsor de tantos ônus de sangue para os povos indígenas da América. Mas e hoje? Alguma coisa mudou para eles? Pensemos. Pensemos.